A dica de hoje vai para os pacientes estressados. Eu tive uma pergunta da minha colega Neuzete Abreu. Ela queria saber se o estresse ele pode influenciar no bruxismo noturno principalmente. Neuzete, veja bem, o estresse é um dos fatores mais predisponentes do bruxismo noturno, ou seja, uma pessoa que vive estressada ou muito tensa, ela normalmente tem bruxismo. Então, assim, quem tem um dia muito atribulado acaba tendo mais bruxismo, que é o ranger dos dentes. Isso promove um desgaste dentário e, obviamente, compromete a superfície dos dentes, a qualidade da sua mastigação e da sua função. Então, cuidado com o estresse, viva uma vida muito mais tranquila.